Muito bem, uma interrompida aí, como a gente sempre faz, nessa primeira parte da nossa visita ao Santos Futebol Clube, para falar com você agora e mostrar para você um evento que aconteceu em Indaiatuba, o Indaiatuba Matsuri Japan Festival, que tem aí, claro, tudo a ver com a colônia japonesa de Indaiatuba. Aliás, uma colônia muito forte, com padrões culturais muito definidos, estabelecidos, e que, claro, quem ganha com isso tudo é a própria cidade de Indaiatuba. Melhor sentar um pouquinho, não? É, sentado é bem melhor, né? De pé a gente vem a semana inteira correndo de pé. Então, sentado é mais confortável. Pois é, eu ia até brincar com o senhor, porque hoje eu acho que o senhor está em pé bem de manhã, né? Bem de manhã. Ontem nós ficamos aqui até quase meia-noite. E hoje de manhã, 8 horas, já estávamos aqui. A preparação, né? E até falei com o pessoal, agora à noite assim, trabalho físico mesmo, né? Aquele trabalho mental, aquele cansaço mental, a gente não vai ter mais, né? Então, esse cansaço físico foi um sucesso, vai ser um sucesso, eu acredito. A gente dorme um pouquinho e já está recuperado. Mas o cansaço mental é difícil, né? Então, seu Kimura, olha, são 70 e quantos anos de Assembly? Olha, eu estou com 72 anos de idade. De Assembly, eu tenho mais ou menos 30 anos. Pois é, eu fiz essa pergunta meio cronológica aí para dizer o seguinte: vale a pena todo esse sacrifício para se manter essa tradição? Porque é um esforço. Vocês que trabalham, que pertencem à associação, ninguém está ganhando nada com isso, a não ser a tradição, a manutenção disso tudo. Exatamente. A gente depende, assim, de repente, quando está tudo cansado, será que vale a pena? Mas a gente sabe que se alguém não fizer, se a gente não fizer, a nossa tradição, a nossa cultura, a tendência é acabar. Então a gente fala, não, toda vez que terminou qualquer evento, a gente fala, nossa, valeu a pena. E a gente dá tudo assim, para a base, para a criança, né? Então é para a escola, para o pessoal, criança do beisebol, do softball. Então são esse trabalho que a gente faz, tudo assim, voluntariado. Então isso é muito gratificante para a gente. Não tem o que pagar, assim, eu falo. Olha, gente, cultura, tradição e educação. Não tem o que pagar. Exatamente. Educação, o respeito, né? Então, o respeito, a gente fala, para com os mais velhos e também com as nossas crianças também, que são os nossos futuros. Este ano importaram você do Paraná ou você já veio outras vezes? Não, eu fui convidado pela diretoria da SEMB para trazer a nossa experiência do Festival Nipo Brasileiro de Maringá aqui para o Indaiatuba Matsuri. Aqui em Indaiatuba, além da atração musical, a gente tem danças folclóricas, inclusive com a vinda de Maringá do grupo Saikyo Sakoi Soran, que é um grupo espetacular, inclusive ganhou em sua categoria o Festival de Dança de Joinville esse ano e ganhou também um grande prêmio, o prêmio de Grupo Revelação. Então, uma apresentação muito bacana aqui no Indaiatuba Matsuri. O Yosakoi Soran é a união de dois estilos de dança, Soranbushi e o Yosakoi. Então, eles são de duas regiões do Japão que foram fundidas e é uma dança um pouco mais recente. Mas é uma dança animada, alegre e um visual muito bonito. Além das apresentações artísticas, nós temos também um espaço cultural com exposições de mangás e animes que vieram do Japão através da Fundação Japão e está presente aqui também no nosso evento. E a gastronomia. Sim, isso é infalível. Eu vi umas meninas, inclusive, vestidas de personagens. Bem, com um cuidado até extremo nos detalhes, né, do personagem. Essas pessoas são ditas de cosplayers, são as pessoas que se caracterizam com os personagens dos quadrinhos japoneses, né? São ditos cosplayers.
E outro grande fator com que traz as pessoas para o evento realmente é a comida japonesa, né? O sushi, sashimi, teppanyaki, yakisoba da Sembi, que é fantástico, todo mundo adora e é uma delícia realmente. Obrigado por nos receber, pela entrevista. Eu sei que o senhor parou as suas atividades. E, aliás, né, Vani, o homem não para, né? É um curisco. Como que se falaria curisco em japonês? Tem tradução? Curisco, acho que não tem tradução, né? Mas a gente fala assim, choco-choco-steiro. Tá correndo assim. Correndo, o senhor corre demais. Então obrigado, viu? Então, a gente que agradece. Eu agradeço em nome da Assembi, em nome da comunidade japonesa, essa abertura que toda a imprensa, e principalmente a TV Sol, que já outro dia a gente teve lá também. Então, a gente é que agradece. Muito obrigado. Uma história de 23 anos dedicada à beleza se constrói assim, com dedicação, constante aperfeiçoamento e buscando sempre fazer o melhor para você. Por isso, o Salão de Beleza tem 3 unidades em Indaiatuba. Na Cidade Nova, na Avenida Presidente Vargas. No centro, na Rua 9 de Julho. E o Camarim Noivas by G Beleza, no Parque Ecológico. Porque beleza é assim, tem que estar sempre com você.